Migas, voltando no assunto da progressiva, eu uso essa escova secadora e essa chapinha, ó, da Gama e da Mundial. Porém, não são profissionais. Então, eu acho também que tem diferença por isso, por não ser uma chapinha profissional e por eu não usar um secador. Então, a próxima vez que eu for fazer a progressiva, eu vou fazer no salão com chapinha profissional para me ver se eu vejo mais diferença, entendeu? No resultado. É isso. Beijos, até a próxima.